panya man, pare nya competent, sempit nem panya. Mama tala karu ko. Tala baba ka. Nem panya ko porto inda. Abu ko bi mi da abi sa entro ko da baba ka. Abu ko mi ko buka. Ah, joga. Ya, joga. Te weli. Abu ta presenta package ni e on Instagram, Facebook, mok sa manda paka paka. Abu ko bi mi da. Tim bi mi da abi panya ko ta ba yoku bian. Abu ni ya uta. Ota na 54. Ota mu na buta mu ta buru san sala. Ya, abu ntong. Eu cum dracu? Yeah. Eu cu pacă de din ea, bă, tine cartă. Tem que ir na bom, tem que ir na bom escola, mami. Ah, bom escola, ainda, nem que ir na bom escola ainda, tem que ter bom, bom escola. Bom escola. E na sintonia, na fazenda. Mira quem faz, ele que rapaz gera ele faz, man. Ah, bom, tu não faz, não vou querer ainda. É, você tá suando, me empenho, eu com o gambia, só tem que ir na fazenda. Não, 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 fazinha escolha. Seja bem-vindo à Escola Condição Sintonia. Obrigado pela preferência. Tu tens pacote na promoção e pode ser pago na prestação. A boa que é artista e outras pessoas que sempre te viaja tio, no teu sistema montado com o objetivo de prestar assistência necessária, onde que você pode assistir aulas online na qualquer parte do mundo. A mim já fazinha inscrição e vou que você espera. No futuro, se tem algum modo.